As nossas filhas perguntaram-lhe: até quando é que te esperamos? No máximo até ao dia 3 de dezembro, mais ou menos, respondeu-lhe. Nós acreditámos e, obedientemente, deslocámos com o carro que ele nos tinha arranjado até ao hotel para ficar na manhã do dia 23. Começámos então assim uma vida de ida e volta, do hotel à escola, da escola ao hotel, do hotel à universidade, da universidade ao hotel, do hotel à escola de música, da escola de música ao hotel. No dia 6 de julho, 4 meses e meio antes da partida, ele foi pedir uma permissão de voo ao Ministério dos Transportes do Japão para que esta aventura sobre o Pacífico fosse legalmente possível. Por muito diferente que fosse esta viagem, ele era bastante responsável e queria assegurar-se de que tinha tudo bem preparado e autorizado. Por isso mesmo, também pediu uma permissão de voo aos Estados Unidos. Já muito próximo do dia, o Ministério dos Transportes do Japão disse que não haveria condições suficientes de segurança. Com base nestas alegações, ele foi confirmar novamente com os Estados Unidos sobre as suas medidas de segurança. O Japão e a América apresentavam diferentes perspectivas sobre a mesma para esta aventura. Com base nestas questões de última hora, decidiu-se então mudar o plano, data e local da partida. Com tudo isto, disse-lhe que fiquei ainda mais preocupada com a viagem. Mas ele só respondeu com uma vontade: deixa-me fazer isto. É o último pedido que te faço. E chegou finalmente o dia. Para as condições do voo experimental, foi-lhe feita uma exigência: que ficasse preso ao chão com uma corda. Foi nessa tarde que ele, por algumas horas, ficou suspenso dentro do balão. Na gôndola, com 2 metros quadrados e 1 de profundidade, onde tinha escrito Fantasy, levava como pesos 200 garrafas de aguardente japonesa para que não congelassem com as temperaturas negativas. Esta era feita de uma madeira especial para que pudesse flutuar no mar caso caísse. Ia também equipada com uma bomba de oxigênio que poderia ser utilizada até 48 horas. Comida para uma semana, instrumentos de medição de latitude e longitude, medidor de altitude, sinal de resgate marítimo, velocímetro, sinalizador de radar, 5 cobertores, telemóvel, arnês, paraquedas, máscara de oxigênio, mapa, passaporte, bandeira do Japão e dos Estados Unidos, equipamento de vídeo, óculos para proteger dos raios ultravioleta, dólares americanos e contactos de alguns amigos nos Estados Unidos. Ele levava vestido, roupas de proteção contra o frio e um capacete que já tinha experimentado antes numa grande arca congeladora de peixe, pois a temperatura da estratosfera está a 60 graus negativos e havia que assegurar-se que iria bem protegido. Para voar, levava 26 balões de vinil com hélio, 6 balões de diâmetro de 6 metros e 20 de diâmetro de 3, e para reserva mais 6 balões. Ouvi de um patrocinador que tinha todos os materiais necessários e que tinha preparado perfeitamente tudo, excepto um dispositivo wireless. E isso deixou-me preocupada na eventualidade do telefone falhar. Depois de chegarmos ao hotel, liguei-lhe como ele me tinha pedido. Pela sua voz, parecia-me estar muito contente e realizado. Contou-me que apareceu um grande amigo e patrocinador desta causa, o doutor, e alguns estudantes no local da partida para o apoiar. Está tudo bem? Perguntei. Sim, tudo bem, não te preocupes, sim, sim, está. Tinha ficado mais aliviada com a voz dele, mas não conseguia descansar. Já no hotel, comecei a perder-me cada vez mais na minha própria voz. Não posso estar aqui. Tenho que ir para lá. Tenho que ir para lá. Uma vez que não estava no local, recordo terem-me contado que às 16 horas ele desamarrou a corda e iniciou o voo. Disse: vou para os Estados Unidos, e subiu rapidamente ao céu. Enquanto subia, acenava e dizia alegremente:
Que fantástico! Tudo isto é tão fantástico! A partir desse dia, tivemos um sentimento de urgência e ansiedade constante. As preocupações eram muitas e as orações também. Perto das 10 horas da noite, o meu marido ligou para o hotel e corri para atender-lhe o telefone. Disse ele: os balões estão estranhos. Não subiram à altitude que planeava, mas já estou a sobrevoar o mar. Mas de resto, está tudo bem? Sim, sim, tudo bem. Depois foi ligando a cada hora. E a cada hora nós íamos respondendo: tudo bem, aguardamos, boa sorte e tem cuidado. Respondíamos sempre com um ok cheio de energia. Apesar de estar em viagem, quando o ouvíamos bem, parecia estar próximo de nós. Senti-me aliviada, pois conseguimos finalmente contactar-nos. Passou pouco tempo quando me ligou novamente. Os balões estão a estabilizar. Fumei tabaco, pois tinha o desejo de fumar no céu. Agora estou a voar a uma altitude entre os 2.500 a 3.000 metros de altura. Senti-me aliviada. Imaginava a sua aparência quando estava a fumar. Eram já 2 horas da manhã quando soou o telefone. Está escuro à noite aqui. Assim que amanhecer e poderei pensar como descer melhor, vou procurar uma ilha. Por isso não te preocupes. Enquanto esperava pelo primeiro raio de sol, eu sentia o meu coração cada vez mais invadido pela ansiedade. Desta vez não conseguia dizer nenhuma coisa engraçada para o acalmar. Ainda está escuro, dizia. Vou esperar que amanheça mais um pouco. Durante a noite aguardámos o amanhecer com o telefone próximo, muitas vezes trocando energia para dar coragem e força um ao outro. Começou a amanhecer um pouco. Está tudo tão calmo, dizia. Senti um silêncio infinito e saboreei a espera, em que ouvíamos juntos o universo num batimento cardíaco. Ao telefone, um pouco depois das 6 horas da manhã, ele disse: está a amanhecer cada vez mais. Que maravilhoso o nascer do sol. Que bonito, que bonito. Quero tanto mostrar-te, quero mostrar-te. Continuava gritando. Que grande alegria. Nada mais do que isso, alegria. Estava mesmo a sentir o sonho dele em mim. Nesse momento, desapareceu toda a ansiedade que tinha e senti a melhor felicidade que alguma vez experienciei. No telefonema seguinte: não te preocupes, vou até onde for possível, está bem? Não exageres, sim, disse-lhe. Achei que ainda continuava, mas este foi o último telefonema. Estava preocupada se tinha acabado a bateria do telefone. Tentei ligar muitas vezes, mas só repeti esta mensagem: telefone desligado ou zona sem rede. Continuei a ligar e, a chamada após chamada, comecei a ter um sentimento de urgência cada vez mais forte e o batimento cardíaco a aumentar. À noite, liguei a televisão em busca de qualquer informação. E foi nas notícias de última hora que eu vi: o homem do voo dos balões está desaparecido. Eu estava próxima do telefone, olhava a rezar, mas ele não me ligava. Estava a perder-me novamente.